pode ver que comigo não tem nenhum político só de renome. Não, mas tem homens que estão aí querendo o melhor para esse estado, empresários que querem crescer, querem ter a oportunidade de crescer, de gerar emprego, mas que não conseguem crescer porque a carga tributária é alta demais, porque os impostos são grandes demais, né? E que acreditam no Laércio Bonfim. Dinheiro, toda a região da Baixada, todos vocês que estão me vendo ou ouvindo, eu queria deixar meu recado dizendo para vocês o seguinte: o ar é o que tem do ser.